Oi, gente, bem-vindos ao canal Flávia Mundel. Você tem carne e batata em casa? Então você tem que aprender essa receitinha que é muito fácil, econômica e deliciosa. Então vamos começar? Aqui tá o resultado da nossa receita, gente. Olha que lindo que fica esse prato. E é tão facinho de fazer, você viu? E com ingredientes que provavelmente você tem em casa, que você usa aí no seu dia a dia. E é um prato, gente, que fica delicioso, né? E muito rápido, muito simples, né? Vocês viram que eu nem precisei de explicar nada, porque é só você montar as camadas e colocar no forno. E olha o resultado, gente. Olha que lindo que fica as batatas por baixo, com a carne, o queijo e o iogurte, o tomate. E é uma delícia, gente. Então, espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço, fiquem com Deus e até a próxima. Música.